Sereca. Access granted. Gozane esperto. Consegui entrar no seu jogo, invadir o seu espaço virtual, limpei sua conta bancária, peguei até seu cheque especial. Estou tentando entrar num site, mas esse caralho está fora do ar. Será que hackearam esse lugar? Vou cancelar essa internet. Porque nem o Xvideos consigo entrar, nem os meus vídeos consigo postar. Baixei esse aplicativo para o meu celular. Me disseram que tá cheio dos boys, quero me acabar. Escolhi um raio de 50 km. Vou caçar todos que puder encontrar. Desliga esse celular quando eu falo com você. Lembra do selfie, mas esquece de amamentar o bebê. Perfil tag desocupada. Sua melhor foto é a que você não está. Sua melhor pose é a que você não faz. Pare com essas fotos e deixe meus olhos em paz. Do Instagram, por favor, desista. Fiquei sabendo de um lugar onde está o tesouro da pornografia, com muitos vídeos amadores, foto pilada da sua mãe e sua vizinha. É um lugar obscuro, nas profundezas da internet. Todos que chegaram lá, a chamaram de Deep Web.